Até chorou, pai. Até chorou. Demais. Tô falando, manda um inglês pra fechar, mano. Que fechar? Começou agora? Começou agora? Ô, negão, pelo amor de Deus. Não, mas ele manda bem pra caralho. Manda demais, Léo. Meu celular acabou a bateria, tô filmando cada mãe. Dá pra ganhar um dinheiro? Dá pra ganhar dinheiro? Dá mesmo, canta pra caramba. Meu empresário tá aqui, ó. Português? Às vezes eu me distraio, se eu não me vigio um instante. Ó, que de abelha, que de abelha? Que de abelha? Cadê essa porra de carrão? Chama! Tchutchá, tchá, tchutchá.